Um vídeo gravado pouco tempo antes da queda da aeronave mostra o momento de descontração do grupo ao embarcar no avião. O papo não bebe. Quem faz a gravação é o empresário Fábio Campos Assis. Marcar agora para Barcelos. Ao todo, 12 passageiros, o piloto e o copiloto embarcaram de Manaus, capital do Amazonas, e tinham como destino a cidade de Barcelos, no interior do estado, a 400 quilômetros de onde partiu. Dentro da aeronave da Embraer, modelo EMB-110, conhecida como Bandeirante, um novo vídeo foi gravado por Fábio. Ele chega a brincar com a falta de espaço e reclama do calor dentro do avião. Pensa na lata de sardinha. Partiu, Barcelos! Poxa do céu, aqui tá parecendo um forno quente. Pouco tempo depois da gravação, o avião caiu, causando a morte dos 14 ocupantes. A queda ocorreu por volta das 3 horas da tarde de sábado, quando o piloto tentou pousar na pista do aeroporto de Barcelos. Os passageiros do avião viajaram para o Amazonas porque tinham uma paixão em comum, a pesca esportiva. O grupo fretou o avião de uma empresa particular de Manaus, que, segundo a Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, está regular. As causas do acidente estão sendo investigadas, mas, de acordo com a Defesa Civil, o mau tempo pode ter contribuído para a queda da aeronave. Testemunhas contaram que viram o piloto pousando no meio da pista e que teria faltado espaço para frear. Em breve, um relatório apontando então as possíveis causas desse acidente será divulgado pelo nosso Centro de Investigação de Acidentes. Todos os aspectos serão abordados, desde o funcionamento da aeronave, a qualificação dos pilotos, as condições meteorológicas, o vento na localidade, o comprimento da pista. Todos esses são fatores que são analisados para que então possamos determinar as possíveis causas desse terrível acidente. A lista com os nomes dos ocupantes foi divulgada horas depois do acidente pela empresa de táxi aéreo. Pelo menos 5 dos mortos na tragédia eram goianos. O engenheiro agrônomo e empresário de Uruaçu, Marcos de Castro Zica, de 48 anos, o Iter Ferreira de Faria, que também tinha empresas ligadas ao agronegócio em Uruaçu, Renato Souza Assis, empresário de Goiânia, Fábio Campos Assis, dono de uma empresa em Anápolis, e Gilcrésio Salvador Medeiros, conhecido como Gil. Ele era dono de uma pousada na região norte do estado. A ex-mulher dele gravou um vídeo confirmando a morte do empresário. Sim, ele estava no avião que caiu no Amazonas com 12 pescadores, tá? Morreram muita gente conhecida da gente. É triste, gente. É aquela coisa, né? Nós nunca estamos preparados para a morte.